Olá, turma do terceiro ano. Hi, students, aqui de novo para trabalhar com vocês, lembrando da última aula que nós fizemos relacionados aos números, onde eu fiz uma explicação bem detalhada de como nós trabalhamos a junção dos números para formar os números e onde, para se aprender melhor, é necessário ficar se repetindo, principalmente, claro, para poder se ter uma pronúncia mais correta, uma pronúncia mais bonitinha. Hoje eu vou gravar aqui com esse fone para ver se o som sai um pouco melhor para vocês, para que vocês possam entender melhor, tá certo? Vou gravar repetindo a fala, a pronúncia de alguns numerais que nós demos na aula passada. E vou deixar para vocês o mesmo vídeo da semana passada que tem explicação da atividade 2, da tarefa complementar 2, que era a primeira coluna relacionar a segunda com em relação aos numerais, e o segundo quesito era colocar os numerais em ordem crescente. Crescente já está dizendo, de baixo para cima, do menor para o maior. Isso vocês deram. Já em algumas aulas de matemática, até mesmo de outros anos, tá bom? Começa do mais baixo para ir até o mais alto. Só que isso eu coloquei em inglês, já para a gente ir treinando. Então, eu primeiro vou treinar com vocês a primeira parte que nós já demos desde o primeiro ano, tá bom? Para que a gente memorize e depois eu parta para os flashcards. Flashcards são cartões que tem no final do livro, que tem para apresentar a vocês e que vocês podem acompanhar melhor junto com a minha pronúncia, tá certo? Então, os numerais começam com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Tanto pode-se dizer 20 como 20, depende do local que se fale o inglês. Existe o inglês americano, o inglês britânico, existe o inglês de outros locais, onde as pronúncias às vezes se pegam um pouco mais na língua. 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50. Esse é o único que não vem a ter essa mudança. Tá certo? Então eu vou mostrar para vocês os flashcards que tem alguns numerais para que vocês possam ver aqui, ó. Nessa palavra aqui, 15, que é aquela que eu mostrei a vocês que de 13 a 19 termina em teen. 15, 20 ou 20, como eu falei para vocês. 15, terminação T-E-E-N. E 20 ou 20, que é o numeral inteiro. Vou passar a folha. Ô, Pro, como é que a gente forma o número? Expliquei na outra aula. 25 ou 25. 20, 25, 5. Formou o numeral 25. Aí depois vem aqui. 30, que é o 30, o numeral já inteiro. Nós vamos passar. Vem para o outro numeral. 35, 35, 40, 40. Lembrando que nesta palavra ele vem do número 4, porém retira-se o U quando vai se formar a palavra 40. Então fica, tá vendo? Sem o U, F-O-R-T-Y, tá bom? E aqui a última que nós temos, 45 e 50. Lembrando, o numeral inteiro termina em TY e numeral de 13 a 19 termina em teen. Isso aqui é a explicação, completando, revisando a aula passada que nós tivemos dos numerais. Aí o que é que eu vou pedir a vocês? Como eu já dei explicação da tarefa complementar 1 e 2. Esta semana vocês vão fazer somente a atividade, a tarefa complementar de número 2, tá bom?
Que é como eu disse, primeiro é relacionar as colunas, a primeira com a segunda, com os numerais, e o segundo colocar os numerais em ordem crescente, tá bom? Que isso aí você já trabalha não somente o inglês, como trabalho também a matemática. Conto com vocês fazendo tudo direitinho, com vocês buscando tirar as dúvidas no livro, nas explicações que eu dei, nos vídeos que eu já fiz, e qualquer coisa é só perguntar que eu vou estar à disposição para esclarecer. E aí a gente vai tirando as dúvidas através do nosso contato, tá bom? Façam tudo direitinho e depois a gente se encontra para ficar juntinho, juntinho quando já estiver em sala de aula. Beijão para vocês. Direitinho, hein? Beijo.